Voyons encore. Outra ribeirita. Eu acho que esta também era pedreira, não sei. E estamos a deixar o concelho de Ferreira do Zezer para entrar no concelho de Tomar. Deixar com um concelho e entrar no outro concelho. Mas é estranho que não está cá a placa do concelho de Ferreira do Zezer. Se tivesse era fixe. Freguesia de casais. A miserável freguesia de casais. Ai ai. Isto é uma trolice. Isto é uma comédia, pessoal. Autêntica. Vem outro. Oh. Vem por trás e eu como safo. Enganou-se no caminho, foi. What the? E acho que é tudo. Espero que tenham gostado. E até ao próximo.
Em 5, 4, 3, 2, 1.